Olá! A magia está me chamando! A batalha! Está me chamando! Eu vou ver. Bem-vindo a Howling Abyss. Corvo, mete a cara aí! Tropas liberadas. Sinto cheio de sombra. O inimigo foi eliminado. Se eu sei que os inimigos estão sofrendo. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. O aliado foi eliminado. Killings by Inimigos. Fique aí parado. Oh!
Um aliado foi eliminado. A luz vai. O sofrimento é espécie. É só um vento. É enfurecido. Double kill. Neutralizado. Inimigo eliminado. Você eliminou o inimigo. Tchau. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Fique aí parado! Neutralizado.
Um aliado infeliz. Double kill. Um aliado foi eliminado. Você foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Double kill. Um aliado foi eliminado. Ainda não acabei. Killing spree inimigo. Sua torre foi destruída. Inimigo enfurecido. Inimigo foi eliminado. Seus comandos. Seu inimigo foi destruído. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Neutralizado. Você eliminou um inimigo. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado.
travisato. Seu inibidor ressurgirá em breve. Sua carreira foi destruída. Um aliado foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Um inimigo foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Neutralizado. Neutralizado. O inimigo se tornou lendário. Sua equipe destruiu uma torre. Killing spree. O inimigo foi eliminado.
para pedir desculpa. Você eliminou um inimigo. Sua equipe destruiu um inimigo. Vou ressurgir em breve. Aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Neutralizado.
Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Você foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Está me chamando.
Sua equipe destruiu o meu inibidor.